tarde pra você. Hoje é sábado, gente. Sábado é dia do Rosário da Vida. Sábado pra gente rezar e sábado dedicado à Nossa Senhora. Por isso eu convido você pra junto, com a sua família, todo mundo aí que tá na sua casa. Vamos rezar junto? Vem rezar comigo. Vamos lá. E a gente reza junto. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu ao céu, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Salve Maria, Filha de Deus Pai. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Salve Maria, Mãe de Deus, Filho. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Salve Maria, Esposa do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Hoje nós vamos rezar contemplando os mistérios gozosos, os mistérios da alegria. E o primeiro mistério da alegria que a gente contempla hoje é a anunciação do anjo à Nossa Senhora. Eu vou rezar esse primeiro mistério com a Luzia Aparecida Franco. A Luzia é da cidade de Sorocaba, aqui em São Paulo. Luzia, boa tarde. Boa tarde, Padre Deus. Ô Luzia, seja bem-vinda. Muito obrigado por rezar com a gente, viu, bem? Obrigada a eu. Luzia, para quem nós vamos rezar esse terço? Ah, para todos que estão precisando, para nos gerir dessa chuva agora, dessa pandemia. Isso, isso mesmo. E pela minha família. Isso mesmo. Vamos rezar, então, assim, nessa intenção. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Luzia, muito obrigado. Deus abençoe você. Deus abençoe a sua família, a sua casa, viu? No segundo mistério da alegria, nós vamos contemplar a visita que Nossa Senhora faz a Santa Isabel, a sua prima Isabel, levando a Isabel Jesus. E eu vou rezar com a Elisa Aparecida Goldin Ronque. A Elisa é da cidade de Roberto, em São Paulo. Elisa, boa tarde. Oi, padre, boa tarde. Oi, Elisa. Deus abençoe você, seja bem-vinda. Que alegria você rezar com a gente aqui, viu, Elisa? A alegria é toda minha, padre. Que bom. Ô, Elisa, para quem que nós vamos rezar esse terço? Olha, pela paz no mundo, por todos os doentes, por minha comunidade São João Batista, meu pároco, padre Valdemir, meu esposo Lele, minha filha Maria Rita, todos os meus familiares e amigos. Isso, vamos rezar para que o Senhor possa sempre, sempre nos abençoar. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Elisa, muito obrigado, viu bem? Deus abençoe muito você, viu? Toda a sua família, toda a sua casa. No terceiro mistério da alegria, nós vamos contemplar o nascimento de Jesus, a grande alegria da humanidade. E eu vou rezar com Olívio Salve. O Olívio é de Americana, em São Paulo. Olívio, boa tarde! Ah, meu Deus, caiu a ligação. Nós vamos ligar de novo. Enquanto isso, eu vou rezar o Pai Nosso para a gente restabelecer o nosso contato. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ainda não conseguimos, a gente está tentando
o contato com o Olívio. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Olívio, boa tarde! Boa tarde! Seja bem-vindo, que alegria receber você aqui na Rede Vida. Deus abençoe Obrigado. Você, Olívio, tá bom? Obrigado. Olívio, para quem nós vamos oferecer esse texto? Vou pedir pela minha saúde, que eu estou com um problema grave na coluna. Sei. E por toda a minha família. Sim. E para o fim da pandemia. Isso. E para todo a Rede Vida. Muito obrigado, muito obrigado. Nós rezamos por você também, assim, ó. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Olívio, muito obrigado. Deus abençoe você, traga saúde para você. A gente vai rezar por isso, viu, Olívio? No quarto mistério, nós vamos contemplar a apresentação do menino Jesus no templo, ali diante de Simeão e de Ana. Nós vamos rezar esse quarto mistério com a Severina Maria Lopes, a Severina de Cachoeirinha, no Pernambuco. Ô Severina, boa tarde! Boa tarde! Seja bem-vinda, Deus abençoe muito você. Me conta aqui, ó, para quem que nós vamos rezar esse texto, Severina? Vamos rezar para minha família, para todos que estão doentes. Isso. Para meus filhos, inclusive três que eu tenho em São Paulo, e todos que estão doentes. Vamos rezar então. Esse doente. Vamos rezar então, Severina, assim, ó. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria. O pão nosso. Ave Maria, Senhor, graça, bendito foi o nome da tua. Esqueci, pode falar, o pão nosso de cada dia. O pão nosso de cada dia, te dá luz, perdoa a nossa ofensa, assim como nós perdoamos, havendo sido ofendidos, não nos deixei cair em tentação. Livrai-nos do mal, amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Muito obrigado, Luzia. Desculpa, Severina. Luzia Prosta. Severina, muito obrigado. Deus abençoe você. Deus abençoe sua família. Viu bem? Agora, no quinto mistério, nós vamos contemplar a perda e o reencontro do menino Jesus entre os doutores ali no templo. E eu vou rezar agora sim com a Luzia Trarbach Freire, a Luzia do Rio de Janeiro. Luzia, boa tarde! Boa tarde, Juarez. Luzia, Deus abençoe você. Eu vou pedir para você, abaixe a televisão, deixe a televisão baixinha, não escute pela televisão, escute somente pelo telefone. Então vamos abaixar a televisão, deixar a televisão baixinha. Vai me escutar só pelo telefone, senão a gente não consegue conversar, viu? Pede alguém para baixar a televisão, deixa a televisão bem baixinha, viu, Luzia? Tá bom. Bom, Luzia, para quem que nós vamos rezar esse terço? Já baixou. Então, para quem nós vamos rezar esse terço, Luzia? É... Não, a televisão está alta, eu estou escutando, tem que abaixar a televisão. Eu quero a sua bênção. Deus abençoe você. Eu quero primeiro a sua bênção. Deus abençoe, Luzia, Deus abençoe você, sua família, todos aí, viu bem? Me conta para... Isso. Para quem nós vamos rezar? É. Eu vou rezar para toda a minha família e para o fim da pandemia, que está demais. E vou rezar para vocês aí, todos os padres aí da Rede Vida. Muito obrigado. O pessoal está tudo agradecendo você aqui, viu, Luzia? Vamos rezar assim, ó. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Amém.
é nós e o vosso reino, seja feita a vossa vontade, como o céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis de cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Cheio de graça. Tem que abaixar a televisão, bem. Não... Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Tem que abaixar a televisão, não pode escutar a televisão, viu, gente? Ave Maria, a gente está falando lá com ela para ver se ela baixa a televisão, olha. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Não voltou, não, Rodo? Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Não pode ouvir a televisão, gente. Tem que ouvir o telefone. Vamos lá. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Vai, Santa Maria, tá certo? Ó, por favor, desligue a televisão. Quem estiver junto com ela, desligue a televisão. Desliga a televisão. Deixa só pelo telefone. Quem está junto com ela está atrapalhando ela rezar, hein? Ela está querendo rezar direitinho, mas a pessoa que está junto está atrapalhando. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Olha, a Luzia não conseguiu rezar com a gente por causa desse descompasso. A gente chama delay. Deixa eu explicar uma coisa. Quando você reza o terço com a gente aqui na Rede Vida, você não pode escutar a televisão, porque existe um atraso. Então, você tem que escutar só o telefone. Geralmente, as pessoas querem deixar a televisão ligada, alta, mas não pode. E, geralmente, quem ajuda a pessoa... deixa só para dar escutadinha, aí atrapalha tudo, não pode. Então a Luzia vai rezar outro dia com a gente, viu? Tá certo? Viu, Luzia? Rodolfo está me prometendo que você vai rezar outro dia aqui. Nós vamos agradecer a Nossa Senhora, tantas graças, rezando a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança, nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos nos volvei, e depois desse desterro mostrai-nos Jesus, bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo.
Amém. Deixa eu dizer, ó, amanhã participe da missa, né? Se estiver com segurança para participar, se estiver tranquilo para participar, participe sim, para que a gente possa iniciar uma semana. Iniciando a semana com a Eucaristia, a nossa vida tem um outro sentido. Seja mais esse dia todo, louvor à Virgem Maria, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave, ave, ave Maria. Há três pastorinhos cercada de luz. Visita Maria, a mãe de Jesus.